Fala pessoal, mais um Tô Bem na Cozinha começando. Aqui é o Luiz. Hoje a gente vai ensinar como fazer um delicioso e incrível bolo de chocolate sem farinha. O resultado final é surpreendente, um bolo delicioso e o melhor de tudo, é fácil de fazer. Esse vídeo aqui faz parte da playlist de receitas com 4 ingredientes da Taste Made. Se você quiser ver outras receitas incríveis com apenas 4 ingredientes, é só clicar no link que eu tô deixando aqui embaixo. Vamos então para nossa receita. A primeira coisa é derreter o chocolate e aqui eu vou utilizar o chocolate meio amargo. Lembrando que todos os ingredientes estão no final do vídeo ou aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu coloco o chocolate numa tigela, adiciono a manteiga sem sal e eu vou derreter esse chocolate no micro-ondas de 20 em 20 segundos. Então a cada 20 segundos eu tiro do micro-ondas, mexo um pouquinho e volto, e no final esse é o resultado aqui que você quer. Pronto, é só reservar. Para essa receita você vai precisar também de ovos separados, as claras das gemas. Então eu separo as claras, vou adicionando na batedeira e as gemas eu coloco em outra tigela que daqui a pouco eu mostro o que que a gente vai fazer com elas. Na batedeira com as claras, então eu preparo a clara em neve, bato um pouco as claras até elas começarem a ficar brancas e assim que ficar um pouquinho branco, eu começo a adicionar aos poucos o açúcar, sempre de colher em colher. Pronto, sua clara em neve está pronta. Enquanto você fazia a clara em neve, você pode também adicionar as gemas no seu chocolate. É só adicionar tudo e mexer muito bem com uma espátula para incorporar totalmente. Agora só falta incorporar a clara em neve no seu chocolate. No primeiro passo, você pode adicionar uma pequena quantidade e mexer muito bem até ficar um chocolate mais fofo. Depois dessa primeira etapa, eu adiciono todo o resto e vou dobrando essa clara em neve no chocolate, sem mexer muito e bem devagarzinho. Você não quer aqui perder o ar da clara em neve. Como essa receita não vai farinha, não vai fermento, é a clara em neve aqui que vai dar volume e maciez para o seu bolo. É esse daqui o resultado final que você quer, e por incrível que pareça, a massa do seu bolo já está pronta. Depois de incorporar tudo, é só levar para a forma. Ela já está untada com manteiga aqui e a gente está utilizando uma forma com fundo removível. É só nivelar um pouquinho com uma espátula e você vai levar para o forno a 130 graus por aproximadamente 50 minutos. Se o seu forno não tiver temperatura de 130 graus, como o nosso aqui, que só vai até 180, não se preocupe. Você pode colocar uma colher de pau ou uma tábua de madeira, assim deixando a porta semi-aberta. Assim você tem certeza que seu bolo está assando bem lentamente e numa temperatura bem baixa. Depois de mais ou menos uns 50 minutos ou uma hora, você pode tirar a madeira e fechar a sua porta e deixar assando normalmente por mais 10 minutos. E sempre de olho para o seu bolo não queimar. O seu bolo está pronto e, como sempre, você pode fazer o teste do palito para ver se ele realmente já está pronto por dentro. Você vai perceber que o centro é super macio e a parte de fora fica super crocante e meia craquelada, assim, tipo um suspiro. Então é importante você passar uma faca o mais rápido possível em volta para você desenformar e assim ele não vai desmanchar tanto, ele não vai quebrar tanto. Agora é só desenformar. E aqui você vai ver como ele fica macio por dentro e como forma a casquinha por fora. Você vai perceber também que esse daqui não é o bolo mais bonito do mundo, mas ele realmente fica delicioso. Então, para decorar um pouquinho, você pode, com a ajuda de uma peneira, jogar um pouquinho de açúcar de confeiteiro por cima. Esse bolo aqui é simplesmente perfeito, ele é super leve, ele fica delicioso e é bem diferente de um bolo normal com farinha. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, favorita, curta o vídeo e até o próximo episódio.